Olá pessoal, Dani True aqui com mais um vídeo para o canal A do Gerson com Dani True. Para hoje eu vou reagir aos vídeos que estão na lista de tendências do YouTube, os vídeos populares ou os vídeos em alta ou em inglês trending. Vou tentar fazer um vídeo mais curto possível porque hoje mesmo estou sem vontade de fazer vídeo mesmo. Hoje é daqueles dias que tive um dia muito bom, muito cansativo e agora neste dia 14, né? 14 de janeiro de 2020, 23 horas só é que eu estou conseguindo gravar. Então, isso mostra mesmo que a vontade de gravar está mesmo assim muito baixa e estou a fazer um vídeo só porque prometi fazer vídeo todos os dias. Então, vou tentar ver o que é que há de interessante aqui na lista do trending que me faça querer reagir. Vou ver até 15 vídeos, como faço quase sempre, e vamos ver no que vai dar. Então, em primeiro lugar está um vídeo da Nick Tutorials on Coming Out, que provavelmente ela está a tentar dizer que, ou pode ser clickbait, mas ela está a dizer que está a revelar que talvez é lésbica, né? Está coming out de onde? Que é lésbica, provavelmente. E do jeito que o thumbnail está criado é mesmo para isso. Depois tem um bucket list do Dude Perfect, um site, o grupo conhece muito bem. Um trailer da Black Widow que creio um special look, mas um trailer que lançaram no canal da Marvel Entertainment que vou ver num outro vídeo para o canal Danny True, que é o meu canal que estou a reagir mais e onde falo mais em inglês. É o que eu vou reagir lá. E só faz um minuto e 31 segundos. E depois tem uma música do Bene Glitter, ou da Bene Glitter, um vídeo oficial, não me chama a atenção. Hot Wave, Tag Motivation. O Morbius, o trailer também da Marvel, que saiu ontem. Ainda continuando o trailer, saiu antes de ontem, mas saiu ontem. Tem um vídeo do Campeonato Nacional de Futebol Americano, da ESPN, que é um canal de esporte americano. Um vídeo do canal Face Rug, que we tested viral TikTok life hacks. Testaram alguns life hacks, que são aqueles vídeos que as pessoas fazem a fazer coisas interessantes que surpreendem. Como por exemplo, lavar roupa com limão e dar certo, algo assim. São os vídeos de hacks que podem ser encontrados no YouTube. Depois tem um vídeo do American Got Talent, o Marcelito Pomoy Sings. Vídeo do Young Boy, Never Broke Again, Make No Sense. Moneybagg Yo, You Played Fit Lil Baby. Como já tinha dito antes, e em janeiro mesmo, esse Lil Baby está quase sempre no trending. Eu não sei o que se faz para estar no trending. Está quase sempre. Depois um vídeo do Will Smith com Martin Lawrence, Ghost Nigga Shopping Complex. Carlos está para promover o filme dele, Bad Boys, vai sair sexta-feira. E vou assistir e depois dar a minha opinião aqui. Will Smith e Martin Lawrence para o canal. Um era para o canal Complex. Para lembrar, o Will Smith tem canal dele. Eu não sei como é que os vídeos que estão out no trend não são do canal dele. Depois, Will Smith e Martin Lawrence falam sobre Bad Boy, a trilogia, ou tricologia, whatever. Breakfast Club. The Most Gullible Prison Guard Ever, do Key and Peele, canal de comédia, dos comediantes Key and Peele. Depois, Put a Weird Thing in Paint Sanker, do Good Mythical Morning. Key Clog, Look at My Face, um videoclipe do Gucci. Ele está com uma camisa do Gucci. De Gucci. E Bang, My Husband Does Air, GB as ASMR. São aqueles vídeos que eu já falo assim, bem baixo, para ouvir com o escutador e pensarem que está bem fixe. E são esses tipos de vídeo. Aparentemente ainda tem pessoas que gostam de ver esses tipos de vídeos. E esse vídeo está em 17. Então esse é o vídeo para hoje, porque eu não vou falar muito para esse vídeo. Hoje eu não estou com vontade de fazer um vídeo bem longo. Então, deixe um comentário, gosto, comente e até o próximo vídeo com Dani True para o canal do Gerson. Até amanhã. Tchau, tchau.